uma empresa que está vindo aí para revolucionar. Securify. Eu vi isso na SES no ano passado, esse produto aqui era protótipo ainda, nem usava esse case ainda, mas prometia, saiu, e hoje é o roteador mais bem qualificado da Amazon, pelos clientes, né? E agora eles têm esse produto novo, que para financiar, vocês veem que é uma empresa realmente pequena. Eles lançaram um projeto no Kickstarter, né? E tem gente que botou o dinheiro muito rapidamente lá, e o produto já tem protótipo funcionando. Eu vi esse ano funcionando na SES, agora em 2013, né? Securify, tá para... S-E-C-U-R-I-F-I. Tá? Esse modelo é o Almond, é o único que tem a venda. Dá para... Não, esse não tem, Eu não me lembro se o Plus tem, se eu não me engano, tem. Tem entrada, se eu não me engano, tem USB. Aqui, aí, por curiosidade, né, eu trouxe também, a gente tem uma conexão aqui 4G da Vivo, que não me ajudou em nada, é bom dizer, para ter isso aí, eu estou fazendo funcionar. Vamos ver se dá para fazer um testezinho aqui. Como curiosidade, que vocês podem ter essa... vocês vão ver isso aí nos clientes, claro. Vocês não têm internet boa, rápida, suficiente, talvez o 4G seja uma solução. Dá para alternar aí? Download. Numa área complicada, como é a Paulista aqui. 12.54, usando aí deixa eu mudar o servidor, usando o speedtest.net, que é uma ferramenta aí boa para comparar. E um upload incrível de 4.6, que para 3G, até para DSL é muito bom, até para cabo é muito bom, né? Que hoje